Bom dia, pessoal. Tudo bem? Meu amor. O papai tá abastecendo o carro agora, né, filho? Já. Tudo bem com vocês, pessoal? Com a gente tá tudo bem, graças a Deus. Hoje é segunda-feira, começou nossa rotina de novo, né, meu amor? Eu tô indo pra escola, Davi tá indo pra escola, papai tá indo pra escola. Hoje a gente vai ver a Luninha, né, filho? Hoje a gente vai ver a maninha na barriga da mamãe. Ver como é que tá a bebê, se ela já cresceu muito. Com quantos quilos você acha que ela tá já? Eu acho que ela já tá com 1,5 kg, né, filho? É, daqui a pouco o nosso bebê vai chegar, né, meu amor? E eu tava falando pro Davi, titias, uma titia, uma de vocês deixou uma dica, que é pra gente conversar com o Davi e explicar pra ele que quando ele vai pra escolinha, a gente não vai deixar ele pra sempre lá, que a gente vai buscar ele, que a gente vai voltar pra buscar ele. E que não é pra ele chorar, né, meu filho? Mamãe já conversou com o Davi, o Davi falou, ok, né, Davi? Né, meu filho? O papai vai levar você na escolinha, mas não é pra você chorar, tá bom, meu filho? Ok. Ok. Depois a gente vai buscar você, a gente vai voltar pra buscar você. A gente não vai deixar você na escolinha. É, quando você estiver na escolinha é pra você brincar, meu amor, com seus amiguinhos, com a sua professora. Hoje o Davi tá levando um potinho de vidro que eles vão fazer uma atividade na escola, né, Davi? Eles vão fazer tuxu. Tuxu é o que? Picles, né, pessoal? É verdura em conserva, tipo pepino em conserva, tomate em conserva. E o Davi, pela primeira vez na vida dele, vai fazer tuxu, né, filho? Fazer tuxu na escolinha, né, meu amor? O Davi tava com muito frio, gente, por isso que eu tô abraçando o Davi agora. Porque ele tava com muito frio, tá fazendo muito frio aqui em Esquixerri, né, meu filho, de manhã? Fala alguma coisa pro pessoal, fala. Você tava com frio, bebê frio. Ele não sabe falar frio, ele fala fi. Fala, filho, frio. Então fala assim, ele não sabe falar letra R, então fala assim, pelo menos fio. Fio, fio. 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 Então é isso, pessoal. Vamos lá acompanhar esse dia com a gente, essa segunda-feira com a gente, né? Pessoal, acabei de sair da aula, o Serquinho foi me buscar lá na escola. E a gente veio fazer café da manhã aqui na casa da minha sogra. A gente comprou semente e pastel de tahi. Agora eu tô me sentindo um pouco mal sucedida, porque... eu pedi pra sair de uma aula, lembra que eu falei pra vocês que eu tava querendo sair de uma aula porque eu ia ter duas aulas na segunda-feira e ia ficar difícil pra mim. Então eu pedi pra sair dessa aula. Pronto, agora eu saí da aula, não adianta chorar pelo leite derramado, não adianta se sentir mal sucedida agora. Mas eu acho que eu fiz o certo, porque ia ficar muito difícil pra mim ir pra escola de manhã, voltar pra casa, depois voltar de novo à tarde. E o professor, muito gente boa, sabe? Ele falou, ah, por que não tá saindo? A gente ia dar um jeito. Tem uns professores que são muito gente boa, muito legal, sabe? Que gosta de mim. Tem um ou dois aí que é chato, mas a maioria dos professores gostam de mim, estão sempre tentando me ajudar quando tem uma dúvida. Eles estão sempre lá. Não sei se é só comigo, se é com todos os alunos assim. Não, mas tem pra você mesmo. Porque eu sou uma aluna exemplar, sabe? Eles sempre falam pros outros alunos, tá vendo, Mayara? Mayara sempre senta na frente, porque eu sempre sento na frente, porque eu não gosto de ver ninguém assim na minha frente me atrapalhando, sabe? Mayara sempre senta na frente, tem um filho, tá grávida agora, vem pra aula todo dia, o que que tem? Aí eu sou sempre o exemplo da sala de aula. Pessoal, acabamos de sair da consulta. Hoje vocês viram o bebê, né? Toda bonitinha. A gente tava abrindo o olho, fechando o olho. Tava comendo também. Abria a boquinha, fechava a boquinha também. Mas a gente não conseguiu ver em 3D porque a cabeça dela tá encostando, sabe? Na parede do útero. E não tem líquido amniótico, que ele falou, suficiente pra ver em 3D.
Mas graças a Deus tá tudo bem, o líquido amniótico tá tudo bem, tá tudo certo. Só tem uma coisa que eu não gostei nada, nada, nada de nada. Que a gente tava conversando, né? Aí eu perguntei, ah, você vai entrar no parto, né? Aí ele falou, não, porque agora o hospital mudou as regras e pai não pode ter nenhum acompanhante do lado da mulher na hora do parto. Então eu não gostei nada, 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 nada disso que o doutor falou, que o médico falou. Ele pode ser o melhor médico que for, mas se o cercano estiver comigo na hora do parto, não importa qual seja o hospital, se não deixar o cercano estar na hora que a bebê nascer, pra mim eu não quero saber mais também. Agora a gente vai procurar outro hospital porque eu não quero. Não importa, tá só na hora da dor, tá do meu lado, não. Tem que estar do lado em todos os momentos. No momento principal não vai estar, que é a hora que o bebê vai nascer. Não gostei nada disso. Se eu não tivesse perguntado, eu não ia ter falado nada também. A gente perguntou isso na primeira consulta que a gente foi, a gente perguntou se o pai podia entrar. Ele falou que nesse tempo podia, mas agora o hospital mudou as normas, mudou a regra e não deixa mais estar acompanhante na hora do parto. A bebê tá com 1,8 kg já, tá na posição pra nascer já, tá com a cabeça pra baixo. E outra coisa também, a consulta ficou mais caro também agora. 90 lira a consulta agora? 90. Antes era 80, agora subiu pra 90. Dois meses tava 80, agora tá 90. Ai, ai, gente do céu. A gente tem plano de saúde também, mas ainda a gente tá pagando 80 lira. 90. 90, desculpa. É melhor nem pagar plano de saúde, que sai até mais barato pra gente. Por ano a gente paga 7.500 pro plano de saúde. É isso, né? 7.500. Mais ou menos 7.500 a gente tá pagando o e ano. E quando a gente precisa no hospital, a gente paga também. Né? Quando a gente precisa de remédio, a gente paga também. Aqui é o remédio, vitamina que o médico passou pra tomar. Agora a gente tá indo buscar o Davizinho lá na creche, já é 5 horas. Então já tá na hora dele sair. Vamos lá com a gente buscar o Davizinho na creche, pessoal. Olha esse lindo sucesso. Tu já tá com Az önce tam çıkarken bir arkadaş ittirdi de bunu anlatıyorum. Düştün mü sen? Evet. Ama biz onu uyardık değil mi Davi? Tamam. Anneyi babayı görünce de evet. Tuşu yaptın? Yaptık mı bugün? Hı? Evet. Beğendin mi? Karnı tamam, vurdu. Yok, karnı vurmadı. Şurasından ittirdi şöyle. Tamam. Görüşürüz Davi. Hadi bay bay. Hoşça kal. Bay. Bay. Ana bay. Tamam, yarın sabah geleceğiz, tamam mı oğlum? Pois é, gente. Hoje pela primeira vez na vida do meu filho, ele foi empurrado na escola por um amiguinho. Mas a professora falou que conversou com o amiguinho do Davi pra não fazer mais isso, né, meu filho? Porque é feio empurrar as pessoas, né? Vamos dar tchau pra câmera? Vamos pra casa agora? Carro! Pessoal, uma coisa que eu esqueci de falar pra vocês é que a Luna tem cabelo, ela vai nascer cabeludinha igual o Davi. Ai, gente, agora a gente tá só contando as semanas pra Luna chegar. Já tô com 31 semanas e 3 dias, mas 3 dias. Graças a Deus tá tudo bem com ela, comigo também tá tudo bem. Vai nascer gordinha, vai nascer cabeludinha. Acho que vai ser igual o Davi. E agora, gente, eu só tô rezando pra conseguir encontrar um hospital que aceite os pais na hora do nascimento, do parto, né? Eu não sei porque as pessoas não querem aceitar os pais, o pai, na hora do parto, na hora do bebê nascer. Por quê? Não sei, gente. Eu acho que isso é muito importante, pelo menos pra mim é muito importante. É, o cercano tá do meu lado, não só porque eu sou uma estrangeira aqui na Turquia, mas pelo fato do cercano tá lá do meu lado, segurando a minha mão. Esse é um momento muito importante pra ele também, como pai, porque não é só o nascimento da minha filha, a filha é dele também. Eu não fiz esse bebê sozinha e eu não quero parir esse bebê sozinha. Eu sei que eu vou estar sentindo a dor lá psicológica, a dor física, né? Mas ele vai estar lá do meu lado me dando suporte, segurando a minha mão quando eu estiver gritando. É ele que eu quero que esteja do meu lado lá, não um monte de estranho que eu nunca nem vi na minha vida. Tomara que a gente consiga achar um hospital aí legal, senão vai ser difícil, gente.
E hoje também o Davizinho foi empurrado na escolinha pela primeira vez por um amiguinho. Vai ficar gravado lá ele contando pra gente. A gente não entende o que ele fala com as palavras dele, mas a gente entende com gestos, vocês viram, né? Ele tentando explicar pra gente que alguém empurrou ele, depois ele caiu no chão, ele chorou. É assim, ele tenta explicar pra gente, a professora explicou também, falou que o menino empurrou ele, mas que ela conversou com o menino e tal. A gente entende, né? Geralmente a gente fala que criança não tem maldade no coração, né? Mas a gente vê assim umas criancinhas assim que... Não tô falando que esse menino que empurrou o Davi é mal, mas a gente vê umas criancinhas assim no parquinho ou em algum lugar que nem parece criança, sabe, gente? E o Davi não é uma criança assim de empurrar, eu tenho certeza que o Davi não vai empurrar alguém na escolinha ou bater em alguém na escolinha, porque esse não é o jeito do Davi. Ele é um menino muito sensível mesmo. E às vezes eu acho que isso não é bom, que isso é ruim. Eu já falei isso em outros vídeos pra vocês, né? É, porque eu sou uma pessoa assim também. Você que é uma pessoa assim também. Eu já sofri bullying na escola, já bateram em mim na escola também. Repeti o segundo ano porque eu não gostava de ir pra escola, não queria ir pra escola, não ia pra escola. E é difícil eu falar isso, sabe, né? É uma coisa assim que ficou lá no passado, na nossa infância, mas que de um jeito ou outro magoa a gente ainda, né? É, sofrer bullying, apanhar na escola, assim, não é legal. Acho que sempre fica guardado lá no fundo do nosso coração, né, esses negócios. E eu não quero que o mesmo aconteça com meu filho também. Ai, cool! O papai comprou biscoito pra você, foi? Eu, como mãe, não quero que isso aconteça com meu filho também. Se vocês tiverem alguma dica aí, por favor, deixem suas dicas aí nos comentários. O que, que a gente deve falar pro Davi quando acontece uma coisa? Se a gente deixar... A gente deve falar... Se alguém te empurrar, você empurra também. Ou a gente fala... Ah, se ele te empurrou, não brinca mais com ele. Deixa ele pra lá. O que, que vocês acham, pessoal? Deixem aí nos comentários as dicas de vocês. Mas você gostou de brincar na escolinha hoje, meu amor? Tadá! O que, que você comeu na escolinha? Fala pro pessoal. Você comeu cake? É, o Davi comeu cake na escola hoje, pessoal. Comeu bolo, né, filho? Você dormiu? Você dormiu na escolinha também, né? Que legal, meu filho. Agora vamos pra casa, porque a prima do Serkan tá quase pra chegar. Como eu falei pra vocês, ela veio jantar hoje em casa. E aí, Serkan vai comprar peixe ainda. Pessoal, já é 8 horas da noite. A gente marcou a janta para as 6 horas, mas já é 8 horas da noite. Tá aqui as visitas. Pois é, pessoal, isso aqui é a nossa janta, ó, peixinho com salada. E assim, pessoal, vem jantar com a gente. Eu convido todos vocês pra jantarem com a gente aqui. Espero que vocês gostem, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Então, pessoal, se vocês gostaram desse vídeo, deixe seu like, inscreva-se no nosso canal se você não é inscrito. Um beijão no coração de cada um de vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser, gente. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Tchau, tchau.